Você deveria estar orgulhoso de si mesmo, porque eu tenho certeza que muita gente não aguentaria passar nem por metade daquilo que você passou. Nesses últimos meses, tanta coisa aconteceu na sua vida. Tem sido difícil, mas ao invés de simplesmente desistir, você escolheu batalhar e encarar de frente todos os seus problemas. Eu não sei se alguém já te falou, mas você é um guerreiro. Você é uma pessoa forte. E se você continuar assim, você vai chegar aonde você quer chegar. Vai alcançar lugares que ninguém nunca imaginou que você alcançaria. Esse vídeo não chegou para você à toa. É Deus pedindo para eu te dar esse aviso. Apenas continue tendo esse bom coração que você tem, preservando essa bondade que existe dentro de você, porque Deus ainda vai te honrar muito e você ainda vai ser muito feliz. Mas só se você realmente acredita nisso, comenta "eu creio" aqui nos comentários e manda esse vídeo para alguém que precisa escutar isso hoje.